Olá, seja bem-vindo. Algumas pessoas estão fazendo perguntas interessantes no meu canal, eu acho isso o máximo, tá? E sobre a caixa Kimizu modelo 1182. E a primeira é de câmbio. Tem como desativar aquele barulho que toda vez que liga e conecta algo, esses barulhos sonoros é muito alto e desnecessário? Eu acho que esse barulho aqui, ó. Play by TF card. Bluetooth mode. Infelizmente não tem como. Vai ter que escutar esse barulho aqui pro resto da sua caixinha, te atormentando e atazanando a alma, né? E é bem alto mesmo, né? FM mode. AUX mode. Infelizmente não tem como. Vamos para a próxima pergunta. Renata pergunta: como saber se a minha caixinha já carregou? Bom, na minha, no meu modelo aqui, na minha, né? Tem uma luzinha vermelha que ela tá carregando. Quando você conecta, carregou. Você tira, não tem mais, né? Eu sei quando ela tá carregada, quando essa luzinha ela apaga. Aí eu sei que ela tá carregada, tá? Pode ser que seu modelo seja diferente. Se você tá no comentário aí assistindo vídeo, se você tá assistindo vídeo, comenta aí como é que é o modelo da sua caixinha quando tá carregada. Ela fica com a luzinha acesa ou apagada? Comenta aí pra gente. Como faz para usar o cartão de memória nela? Eu uso e não funciona, Luiz Felipe. Bom, primeiramente, eu tô com um cartão de memória aqui para mostrar para você que na minha ela vai funcionar. Ó. Vou colocar ela aqui dentro. Ó, tem uma musiquinha dentro desse cartão de memória. Play by TF card. Viu? E para funcionar corretamente, você precisa colocar as músicas fora das pastas. Nenhuma música pode estar dentro de pasta no cartão de memória. Ele só vai rodar músicas fora da pasta. E se a formatação estiver errada, você vai ter que ir lá no seu computador, tá? Encaixa lá o seu celular, vai no cartão de memória e formata ele, entendeu? E coloca aqui. A formatação padrão do Windows aí, na hora que você for formatar, é a que faz rodar a musiquinha aqui no cartão de memória, tá? Então vai lá e formata. É assim. Também para pendrive também. Para poder colocar o pendrive, a música tem que estar fora da pasta para poder funcionar corretamente, certo? Aí. Vai funcionar. Play by TF card. E deixa aqui no... Olha. Se aqui tiver, tem que estar no modo certo também para funcionar, tá? Aqui, ó. Ó. FM mode. AUX mode. Play by TF card. Aí. Legal, né? Valéria Soares pergunta: não dá para ouvir música com cabo USB conectado no celular? Bom, eu não sei se você está perguntando se dá para ouvir música conectando cabo USB aqui nesse buraquinho, né? Ou se dá para ouvir música com ele carregando. Se for com ele carregando, dá para ouvir música tranquilamente. No caso desse USB aqui, ó, você só dá para ouvir música se ela estiver fora da pasta num USB. Beleza? Quanto tempo dura a bateria? Bom, a minha caixinha é nova e ela dura aí até umas 3 horas mais ou menos a bateria. Que é como diz aí o padrão da caixinha, né? Quando você vai comprar. Mais ou menos 3 horas de duração, né? Mas ela é nova. Não sei quando ela estiver mais velha quanto tempo vai durar, tá? Clara Vitória Cavalcante Almeida. Bom, vamos para a próxima pergunta. Regis Small pergunta: explica mais sobre a rádio, não consegui fazer ela funcionar. Bom, aqui no M, ó, no M tem um modo, tá? Aí você vai clicar no modo, até o modo de caixa, né, de rádio, ó. FM mode. Ó, nesse PIP aqui, ó, tem um PIP. Você vai apertar. E o que que ele vai fazer? Ele vai programar, ele vai buscar rádios. Então a sua rádio tem que estar numa posição boa aí, dependendo do lugar onde você estiver. Talvez a antena não funcione tão bem. Aí a rádio não vai programar, não vai fazer uma programação aqui, né? Deixa rolando, ó. Tá girando. Aí. Aqui achou 3 rádios. Aqui, aí.
Eu vou clicar aqui no mais para pular, ó. Ó, no mais eu vou mudando as estações. Ó. Ó. Eu tô no quarto, então aqui eu não tenho um bom sinal, beleza? Mas já deu para entender como é que faz para ativar a rádio. PIP programa. E aqui você clicando rápido, muda a programação da rádio. Se você segurar o volume, você aumenta e diminui a rádio, tá? E para terminar o vídeo, várias pessoas estão perguntando: como é que faz? Dá para usar a função auxiliar na caixinha? Bom, não tem essa função. Aquele buraquinho redondinho, né, que você encaixa nessa entrada aqui, ó, por exemplo, ó, encaixa aqui, encaixa na caixinha e vira a entrada auxiliar. Mas como a caixinha não tem a bolinha, não tem entrada auxiliar, olha só. É claro que se você tiver, por exemplo, tem um pendrive ou tem um cartão de memória ou um MP4, igual o meu aqui, ó. Você conecta aqui, encaixa aqui, ele vira um cartão de memória e vai tocar as músicas que tem dentro dele. Mas não é auxiliar, tá? Ele é... Play by USB drive. Ele vai rodar como se fosse um cartão de memória, um cartão, um pendrive ou um cartão de memória, né? Bom, é isso daí. Espero que tenha esclarecido algumas dúvidas. Se tiver mais dúvidas a respeito dessa caixinha, que é muito boa, tá? Deixa aí na descrição que eu vou estar respondendo. Essa caixinha que eu gostei muito, muito. Eu demorei para fazer esse vídeo resposta, porque minha namorada levou a caixinha, né? Que na verdade é dela. E aí acabou emprestando e a pessoa demorou para entregar a caixinha, né? Mas ela é muito boa, beleza? Pode comprar essa caixinha, que ela é barata, você encontra na Shopee. Muito barata mesmo, tem gente conseguindo até R$ 20, R$ 25 nessa caixinha. Como você pode ver nos comentários aí do vídeo que eu fiz, que eu vou deixar na descrição, tá? Se você gostou, curta, deixa seu like, se inscreva no canal para ajudar o canal a crescer. Porque quando você se inscreve, eu acabo ganhando mais dinheiro e comprando mais coisas para apresentar para você. É uma via de mão dupla, porque eu não tenho ninguém patrocinando, me dando caixinha, não. Então, se você puder ajudar se inscrevendo, poxa, vai me ajudar muito. Valeu e até a próxima.